E aí, galera, tudo bem? Estamos de novo aqui no DCS World, pessoal. O título deve ser aqueles títulos chamativos, não? F-16, C Viper, reabastecimento aéreo ou revo noturno. É, pessoal, vamos naquele esquema. Mês de julho, aqui no nosso canal, só tem vídeo de reabastecimento aéreo. Como eu havia comentado no vídeo anterior, o F-16, agora aqui, vamos fazer um vídeo de reabastecimento aéreo noturno. Como eu tenho de decolar aqui e localizar a aeronave, vai demorar um pouquinho até eu chegar nele lá, pessoal. Mas antes disso, deixa eu tentar fazer uma configuração rapidinha e diminuir o máximo de luz aqui. O DCS em relação à iluminação é uma coisa complicada, filho. Eu nem gosto de postar vídeo noturno dele justamente por causa disso, filho. A qualidade do vídeo fica ruim demais. Pera aí. Aqui é o mínimo do mínimo. Então, quanto menos luz na cara, melhor. Deixa eu só desligar isso aqui. Não vou usar. Deixa eu ver aqui mais. Ops! Passa bem agora, não, Terakin. Esse R2. R2. Aqui é o mínimo. Vai pra cá. Isso aqui vai pra cá. Deixa eu ver. Isso, beleza. Esse aqui é do Revo. Não, não. Já tirei. Esse aqui eu já tirei. Esse aqui eu não mexo. Mas esse aqui, ó, se você quiser reduzir essa luz, é porque eu não vou mostrar aqui agora que o vídeo não é objetivo. Um desses botões aqui você aperta com esquerda e gira com direita. Você pode diminuir essa luz aqui também. Deixa eu só reduzir isso aqui. É o contrário. É o mínimo. Gosta. Como é voo noturno, não precisa dizer que não. O mínimo do mínimo. Beleza. Como eu falei, nós vamos decolar aqui, vamos reduzir do ROD também. Nós vamos decolar, entrar em contato com o avião tanque, depois fazer um revo noturno. Aqui, como vocês podem ver, eu estou enxergando nada. Aqui no DCS é o seguinte: quando é escuro mesmo. Bora lá, let's fly, vamos voar. Reabastecimento aéreo, pessoal. Ó, agora eu tô com 9 mil. Eu tô com dois tanques ali. Então vai ser 12 mil libras de combustível. Bora lá. Sobe, criatura. Esse é o seu World F-16C Viper fazendo vídeo de reabastecimento aéreo noturno. Pessoal, estamos no mapa do Golfo Pérsico. Eu tenho noção da altitude do avião tanque, eu acho que é 15 ou é 20 mil pés. Pera aí. Beleza. Deixa eu ver para que rumo que ele tá. Beleza, tá à minha esquerda aqui. Tá enxergando alguma coisa aí? Pera aí. Deixa eu regular meu óculos aqui. Acho que aqui vai dar. Sabe que óculos noturno aqui é coisa complicada também, né? Que essas texturas do DCS aqui, meu filho, você tem que confiar só nos instrumentos. Deixa ele subindo ali. Ó, você tá enxergando alguma coisa? Nossa senhora, filho. Deixa eu configurar o tacan aqui. Naquele esquema, assobiando e chupando cana, pessoal. O meu Tacan, eu vou aqui em letra 1, no menu, o meu Tacan é 55. Dá Enter. No meu caso aqui, eu vou trocar a letra X pela letra Y. Então é 55Y. Você aperta o 0 e dá Enter. Olha lá, trocou. Vem aqui em Sake. Pera aí. E dá um toquinho para direita para ele trocar o REC ali. Olha lá, TR. Beleza. Deixa eu só aumentar o som aqui desse tacão que Deus me livre. Ninguém merece, não. Escuto coisa nenhuma. Se bem que isso aqui não adianta nada, pessoal. E aqui embaixo, tá vendo aqui? Vou mudar a Navy para TCN. TCN. Então ele está à minha esquerda a 70 milhas. Vixe, tá longe. Deixa eu subir aqui, pessoal. Senão o vídeo fica longo.
Como vocês podem ver, não dá para enxergar nada, né? A princípio... Ih, tem uma lua ali, pessoal. Ai, ai, ai. Não era para ter lua hoje, não. Vixe. A ideia era ficar escuro, escuro mesmo. Pera aí, pessoal. Rapaz, não tô enxergando nem o painel aqui. Deixa eu configurar o rádio aqui. No meu caso é um preset 18. Não é bobo, né? Deixa eu fazer um pré-contato aqui. Deixa eu ver aqui. Ver se ele tá ok. Vamos ver o que que ele vai falar pra nós. Ah, 890, ou seja, 18 mil pés, velocidade de aproximação 290. Também não ensina é cartilha, não. Isso não é lei escrita em pedra, não. Então, 18 mil pés. Ó, tá clareando, filho. Ah, foi só subir, tá certo. Efeito. Ei, pera aqui, aquele ali. Pera aí, trequinho. Nossa senhora, filho. Ih, apertei até que não era pra ter apertado. Pera aí, pessoal. Fui passar pra... a câmera 2 e liguei o rádio. Não tem problema não, não tem problema não. Ele tá vindo pra cá. Beleza, vamos colocar 12 mil libras de combustível. Agora eu tô com 8. Quando chegar aí aproximar dele, eu vou estar com menos ainda. DCS World, vídeo noturno. Ah, estamos no mapa do Golfo Pérsico. Essa textura do céu aqui é uma vergonha, ó. Nossa senhora, vi. Pior que eu deletei um arquivo que o pessoal manda deletar pra ver se melhora esse aqui. Eu achei que ia limpar esse céu, não limpou não, continua a mesma coisa. Vai ser difícil localizar o avião tanque, ó, com esse óculos aqui. Deixa eu tentar achar um equilíbrio aqui, pessoal. Mais ou menos aqui, aqui, acho que aqui. Ele está a 40 milhas à nossa esquerda, a 18 mil pés. Vou trocar essa tela aqui. Vem list, 2 de bingo e da enter. Nem precisa da enter que ele já carrega, olha lá, 7 mil libras. Ano passado eu fiz esse vídeo aqui nesse mesmo mapa, eu suei a camisa, fi. Mas esse ano parece que eles deram uma mexidinha lá e colocaram uma folga na hora que você conecta e fica naquele espacinho que você vai pra frente e vai pra trás. Parece que esse ano tá maior. Vamos ver o que vai dar hoje, pessoal. Bom, como eu não vou encher, vou precisar do radar só pra me aproximar dele, viu? Ele está a 26 milhas, tá bem aqui do lado, fi. Se fosse um vídeo de ONU, dá pra ver ele. Deixa eu ver, vai que cola. Será que é ele ali? Não acredito. Aqui no mouse, ó. Será que é sujeira do monitor? Ai, ai, ai. Pior que é ele mesmo. Bem aqui no mouse, ó. Tô vendo um pretinho aqui. Rapaz do céu. Será que eu é sujeira do meu monitor, Vitor? Bem aqui no mouse, ó, pessoal. Tô vendo um pretinho. Aí, vocês não vão ver. Meu, que pena, Vitor. Deve ser ele, Vitor. Deixa eu deixar pronto aqui. Pera aí. Se for naquele esquema. Cola ali. Nem pisca. Cola o oi nele. Tô vendo. Tá bem aqui no mouse, pessoal. Eu não sei se vocês vão conseguir ver de acordo com o seu monitor, né? Pera aí. É ele sim, ele sim, ele sim. Deixa eu abrir o bocal aqui. Ainda tô vendo. Ih, vai ser moleza. Eu achei que ia ser complicado.
Ele está a 7 milhas. Deixa eu reduzir aqui, senão eu passo direto. Ah, a iluminação foi melhorando, filho. Ah, na medida que você vai subindo, tá certinho. Lembre-se bem, pessoal, vamos colocar 12 mil libras. Vai demorar um pouquinho, viu? Pelo que eu tô vendo no gravador aqui, já deu 10 minutos de vídeo. É, como eu falei no começo, o vídeo vai demorar um pouquinho. Vídeo noturno é assim mesmo. Você tem de decolar, tem de visualizar, localizar a aeronave. E aqui nós deu foi sorte, viu, pessoal? Eu tinha feito um pré-teste aqui antes de dizer que eu tive de colocar o óculos e olha que não tava chegando coisa nenhuma, filho. Aqui nós deu sorte. Era aquele esquema, mete o pé no freio aí para não passar direto. Mas naquele esquema, não tira o oi dele não, filho. Ele só vai ligar a luz quando você estiver no cangote dele. Perdi ele, acredita, velho? Nossa senhora, véio. Tava fácil demais, né? Cadê ele? Cadê ele? Perdi. Passou? Não acredito, velho. Meu Deus do céu. Passou, velho. Aí o vídeo que era pra ser curto já vai ser longo. Pera aí, pessoal. Falei pra não tirar o oi dele, filho. Conhece a expressão, à noite todos os gatos são pardos? Cadê ele? Você tá baixo, pô. Você tá baixo. Mané, tá pra trás. Ah, oh, Jesus. Desculpa aí, pessoal. Nossa senhora, vi. Que vergonha, vi. Sabe aquela vergonha que você tem de consertar? Tô consertando aqui, pessoal. Desculpa aí. Certo errado. Certo errado. Agora sim. Porque tô baixo. Ele tava 18 mil pés. Era. Nossa, que esse óculos que não dá pra enxergar nada, vi. Ah, não acredito que vou ter de abortar isso aqui, filho. Tá 4, 3. Caraca, filho. Por isso que eu falei, tava fácil demais aquela hora, filho. Tere. Tá chegando não? Não tô vendo nada. Está na minha frente 3,3. Três, não tô vendo.
Dois, não tô vendo. Dois ponto seis, não tô vendo. Dois ponto três, não tô vendo. 2.1, não tô vendo. 1.9, não tô vendo. Se não me engano, ele só liga a luz quando você estiver em cima dele, filho. 1.6, não tô vendo. Deixa eu desligar isso aqui, pessoal. 1.2. Ele tá virando. Nossa senhora. Achei. Senhora, velho. Ei, Goiás. Pera aí, pessoal. Deixa eu fazer um gato aqui. Para, criatura. Cadê? Gorois! Imagina se isso aqui tivesse mais escuro. Ele só libera a hora que você estiver no cangote dele ali, pessoal. Achei que ia passar vergonha. Já passei vergonha, né? Desculpa aí, pessoal. Quando eu achei que o vídeo ia ser fácil, o trem sumiu. Falei, cola o oi nele, vi. À noite todos os gatos são pardos. Qualquer coisa aqui no céu pode ser um avião, vi. Beleza, beleza. Nossa senhora, vi. Bora lá. Já foi, 17 minutos. Deixa eu acelerar aqui, pessoal. Ainda bem que eu falei, o vídeo vai ser longo. Ó, eu tô aqui, ó. É uma lua ali, filho. Não era pra ter lua, não, mas fazer o quê? Se não fosse ela, eu não ia achar esse cara, não. Agora eu e Deus aqui, pessoal. Eu vou ter que fechar a boca, senão eu não consigo reabastecer, não, pessoal. Aqui é noite. Aqui é noite. Se você der meio piscada de oi, você já bate na aeronave. E ano passado, nos pré-testes aqui, eu bati duas vezes, filho. Aproveitar que ele tá virando ali. Eu acho, né? Vê se ele autoriza. Autorizou não. Como eu falei, só autoriza quando se tiver bem aqui no cangote deles. Quer ver ele liberar ali? Olha lá, as luzes de orientação dele ligaram, então tá beleza. E o texto ali tá ok. Beleza, bora lá. Deixa eu fechar a boca aqui, pessoal, senão o vídeo fica longo demais. Aí vocês não dão like. Não, demorou demais só pra mostrar o revo. É lógico, parceiro. Aqui é o DCS. Aqui não é joguinho de tiro, não. Se fosse usar o óculos, ó. É, até que hoje não tá ruim, não, filho. Só que aqui não tem jeito de usar isso, não. Porque a luz da direita, ela tem um LED em cima dela. Então você quase não enxerga coisa nenhuma. A da esquerda, durante a noite, você enxerga mais ou menos. A da direita é no tato. Você tem que esticar o pescoço aqui para enxergar alguma coisa. Olha lá, eu tô vendo o verde, só que a luz da direita, ela tá em cima de um LED branco, filho. Os caras, dá vontade de cortar a perna do cara que projetou esse aqui, filho. Bora lá, pessoal. 12 mil libras.
É bem provável que vai se conectar mais de uma vez, viu, pessoal? Isso aqui é normal, viu? E a luz da direita, eu não tô vendo ela. Só a da esquerda. Então vamos basear no vídeo que nós fez diurno durante o dia para nos orientar. Olha lá, tô vendo só uma faísquinha do lado esquerdo, filho. Micro ajuste no mancha, viu? Pegou. Agora sim, dá pra ver só uma sombrinha ali do lado direito. Vai soltar, soltou. O que que eu falei? Já foi uma. Beleza. Doutor de novo. Já foi duas. Mais um, eu vou cortar o serve. Opa, sai pra lá, bicho. Sai pra lá, sai pra lá. É, eu sei, eu sei. Tá difícil aí. Ops, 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 ops. Bateu. Bateu, bateu. Pera aí, pera aí, pera aí, pera aí. Deixa eu respirar aqui. Bateu. Bateu. Meu Deus. Bateu. Bateu. Danificou nada, não, mas bateu. Pode ter certeza que amassou. Ai, ai, ai. Deixa eu tornar esse trem fácil aqui pra vocês. Deixa eu fechar a boca. Boca fechada não entra mosquito. Tá indo pra frente demais. Muita calma nessa hora, capanhoto. Já até parei de contar, filho. Desconectou de novo. Acerta lá, você tá alto demais. Agora sim, melhorou. Vamos tentar de novo. Rapaz, até agora não coloquei nada. Tem que colocar 12 mil libras, filho. É, filho, a realidade deve ser pior que isso aqui.
Tô vacilando demais. Tô vacilando demais. Luz da direita, pessoal. Luz da direita. Luz da direita. Luz da direita. Luz da direita, luz da direita, tô enxergando coisa nenhuma. Luz da direita, tô enxergando coisa nenhuma. Obrigado, amigo. 12 mil libras de combustível e uma camisa suada. Goiás! Acha que a nossa vida é fácil aqui no DCS, né, pessoal? Vem pra cá que vocês vão ver. Aqui não é lugar de dar tirinho, não, viu? Aqui não é joguinho de FPS, não. É abastecimento aéreo noturno, DCS World, F-16, você vai, pá. Lembre-se bem, pessoal, durante todo o mês de julho no meu canal só tem vídeo de reabastecimento. De todos os módulos que eu tenho, é lógico, né? Não posso fazer pra todo mundo. A carga. Naquele esquema, pessoal. Gostou do vídeo? Só dá um like. E se não gostou, pode dar o dislike. Mas o principal, compartilhe o vídeo. Aqui no DCS, se vocês não compartilham o vídeo, o YouTube não distribui. Acabamos de fazer um reabastecimento aéreo noturno aqui no mapa do Golfo Pérsico. Depois de uma vacilada ali, eu achei que tinha encontrado avião tanque. Foi assim! Foi só o piscar, o caboclinho sumiu nesse céu aqui, ó. É, parceiro, se não for o Tacan aqui, você não acha nada aqui no céu, não. E o avião tanque aqui é complicado, ele só liga a luz a hora que você tá em cima dele, filho. Aí, Deus nos acuda, ó. Aí, ó. É, não é fácil não, pessoal. DCS World, F-16C, Viper. Naquele esquema, pessoal. Gostou do vídeo? Dá um joinha. Se não gostou, pode dar o dislike. Mas o principal, compartilha o vídeo. Valeu, fui!